Antes de mais nada, me apresento outra vez. Peso pesado do Mark 10. 1, 2, 3. Eu tenho fé que meu caminho é no requinte do samba. Eu tenho força e coragem de um guerreiro que ama e vê se me escuta. E a minha é a batida perfeita. Eu tô na luta. Respeito só tem quem respeita. Então respeita a família direito. Cada um sabe a cruz que carrega no peito. E tem sempre o Zé na vida querendo te atrasar, fingindo te advogar, mas na hora que o bicho pega o tal Zé. Bonjour à tous. Le dimanche 4 décembre aura lieu l'Open NR Fight 2 au gymnase Louis Lumière qui se situe entre Porte de Montreuil et Porte de Bagnolet à Paris. Donc cette compétition sera encadrée par la FFL, la Fédération Française de Lutte. Pour cela, il faudra vous munir d'une cotisation qui est de 36 euros. Cette cotisation vous permettra de participer à plus de 3 compétitions dans l'année. Si jamais votre club n'est pas licencié, vous pourrez toujours la prendre sur place le jour même, donc, de la compétition. E a base volta se as garotas do Leblon agora olham pra mim. Vou te falar, compadre, que nem foi sempre assim. Batalhador, quando os flashes estão pra mim, eu não corro. Nunca se esqueça que eu sou criado, morro. Então não leve a mal, não leve a mal. Eu sou daqueles que ainda distinguem o bem do mal. A minha luta é a procura da batida perfeita. Você faz a cama que você deita. A hip hop Rio represento. A manifesto eu também represento. A namoral. A procura da batida perfeita, eu represento. Há um momento na vida em que é preciso lutar. Levanta a cabeça. É quando o sonho da gente resolve um dia acordar. Ninguém é melhor que ninguém. Há um momento na vida em que é preciso lutar. Levanta a cabeça. É quando o sonho da gente resolve um dia acordar. Ninguém. Tá dormindo?